Memória Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Ainda não é mais uma madrugada, certo? Mas vou estar começando a filmagem aqui nesse local agora, certo? Ok? E pretendo ficar até a madrugada aqui para fazer a filmagem para vocês, certo? Para quem curte aqui a invocação do mal, certo? Eu falo para vocês, não é fácil ficar de costas para um lugar desse aqui. Eu tenho certeza que se eu ligar o K2 aqui, ele vai... Eu vou mostrar para vocês. Deixa eu acender aqui, tá? Olha isso. Deixa eu ver se é melhor com... Assim, assim, assim é o suficiente. Eu vou pegar o K2 aqui agora. Olha isso, eu tenho certeza. Tenho certeza que o aparelho... Que o aparelho vai mostrar algo aqui pra vocês. Tenho certeza, tenho certeza. Tá? Na verdade eu podia pegar o tripé lá pra mostrar pra vocês. Mas tudo bem. Aqui é o suficiente. O braço estendido aqui, ó. É que não tem nada na altura aqui. Eu vou ligar o aparelho pra vocês verem como existe uma energia aqui no local. Tá? Eu tenho certeza que existe, porque a forma que eu tô me arrepiando aqui até as canelas, vocês não tem noção. Eu vou estar ligando aqui agora o aparelho, certo? E eu vou pedir para algo se manifestar aqui nesse momento. Se manifeste aqui nesse momento, eu peço que vós entre em comunicação comigo. Eu sei que existe algo aqui. Se comunique comigo. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo. Pensei ter visto algo aqui ao lado, tá, pessoal? Entre em comunicação comigo. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo nesse momento. Acredito que a câmera deve estar... Olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, me arrepio inteiro. Cara, as canelas arrepiam, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, eu falo pra vocês. Olha aqui, ó. Tá o volume. Em comunicação comigo nesse momento, através desse aparelho, diga algo pra mim. Cara, eu tô escutando Entre em comunicação comigo nesse momento, eu sei que vós estáis me ouvindo. É, não voltou tudo. Entre em comunicação, pessoal. Comigo. Não voltou. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Diga algo. Bom, peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, vocês viram a comunicação como foi aí? Foi impressionante, tá? E olha isso, pessoal. Aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, que estranho. Cara, que sentimento pra cá, pessoal. E olha isso, desde a última vez, como ficou aqui. Opa, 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 opa. Opa. Cara, começou a me arrepiar aqui, vocês não têm noção, pessoal. Olha aqui, ó.
Olha isso, eu falo pra vocês aqui como que é, olha isso. Cara, não é fácil, tá? Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui nesse momento. E eu peço que vós entre em comunicação comigo. Já tive uma comunicação ali, pessoal, através do aparelho, certo? O K2 mostrou também. Ah, cara, é impressionante. Eu peço que vós apareça aqui pra mim. Diga algo pra mim. O meu nome é Ulysses Deadline. Opa! Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara do céu. Olha isso, pessoal, cara, impressionante. Cara, olha isso na minha frente. Cara do céu. Opa, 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 opa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou colocar a câmera aqui. Eu vou escutar novamente aquele áudio. Cara, o que aconteceu agora foi impressionante. Cara, foi impressionante o que aconteceu agora. Deixa eu colocar aqui e ver se tá pegando, certo? Mais longe. Preciso saber se tá pegando aqui ou não. Ok? Resgatando o quadro. Eu tô baixando aqui, pessoal. Preciso escutar de novo pra me entender aquele áudio. Porque o que eu vi agora foi impressionante. A comunicação aqui no local. Eu vou estar desligando aqui. Cara, ainda tem que voltar bastante aqui. Cara do céu.
Você é louco. O que eu passei ali agora, pessoal, vocês não têm noção. Falta mais um pouco pra pegar essa parte aqui, é do áudio, tá? Eu preciso escutar essa parte e entender algo mais aqui, tá? Porque o que eu vi ali foi violento, não foi... Cara, impressionante. O que eu acabei de ver agora. Olha isso. Impressionante o contato, vou ter que voltar aqui para o senhor escutar melhor isso aqui. O sentimento é muito forte aqui do local, certo? Cara, eu tô me arrepiando inteiro, vocês não têm noção. Opa! Dá uma olhada nisso! Ui. Cara, a câmera quase caiu aqui, pessoal! Cara, impressionante! Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Eu tô inteiro arrepiado! Cara, impressionante, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. E olha isso. Opa, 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 opa. Eu peço que voz apareça aqui pra mim nesse momento. Cara, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Ui. Tem um estômago, vocês não têm noção. Cara, olha isso, cara, como é que ruga aqui. Opa, escuta, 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 escuta. Cara do céu. Escuta. Ui!
Ai, minha nossa. Cara, escuta. Isso aqui é muito pesado, pessoal. Cara, é muito pesado. E olha isso. Vocês lembram da última vez? Cara, eu tô inteiro com o couro arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Vocês acham que é fácil daqui? Não dá nem pra passar direito, ó. Opa, cara, que foi isso? Cara, apagou aqui a lanterna, pessoal. Apagou, não tô conseguindo. Opa, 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 opa. Cara, apagou a lanterna. Cara, não tô conseguindo ligar aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, as lanternas ligaram, não tô conseguindo ligar. Certo? Eu vou sair daqui. Eu vou tá saindo daqui. Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal, vocês não têm noção. Opa, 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 cara, olha isso. Ui. Impressionante. Eu vou estar fazendo um corte aqui, pessoal. Você é louco. Pessoal, aconteceu de ter soltado lá, tá? Os dois cabos. Certo? Isso não foi normal. Eu não senti nada tocando em mim, mas soltou os dois cabos. Vocês viram o que aconteceu aqui? Tá, eu vim aqui com o isqueiro. Reacendi aqui agora, religuei, tá? Eu vou tá caindo lá pra dentro,
Certo. Cárcere, louco. Cara do céu, dá uma olhada nisso no chão, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Impressionante. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Tá finalizando aqui, pessoal, pra mim deu. Cê é louco. É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.